pessoal, continuando aqui a parte 2, né, da aula 1. Então aqui a figura ela mostra a situação 1, válvula fechada. Válvula fechada, você vai ter a pressão estática. Situação 2, válvula aberta. A água começa a descer, aumentando gradativamente a velocidade dentro do tubo. A pressão contra as paredes se reduz ao máximo. Então, situação 3, fechamento rápido da válvula. Ocorre interrupção brusca, causando violento impacto sobre a válvula e demais equipamentos, além de vibrações e fortes pressões na tubulação. Então aqui, ó, você vai ter uma onda de quando você fecha o registro de forma rápida, você vai ter um impacto da água, vai ter uma onda de pressão que vai causar vibração e estrago. Na parte a jusante, você vai ter um vácuo que a gente chama de zona de depressão. Aí ele fala, alguns tipos de válvulas de descarga e registros de fechamento provocam o efeito do golpe de ariete. Então ele fala, o que se deve fazer para evitar o golpe de ariete? Você tem que fechar as válvulas de forma lenta. Existem algumas marcas de válvula que possuem dispositivos anti-golpe de ariete, que tornam o fechamento da válvula mais suave. Só que essas válvulas são mais caras, você também tem que verificar no manual do fabricante. Principalmente em prédios, é preferível utilizar caixas de descarga, pois além de consumirem menor quantidade de água, não provocam um golpe de ariete. Em locais com válvulas já instaladas, procure antes verificar se é possível regulá-las para que fechem lentamente. Caso não seja possível, opte pela troca. E a gente entra em outro conceito que é a perda de carga. O que é a perda de carga? É a perda de energia. Então, inicialmente afirmamos que só podemos aumentar a pressão se também aumentarmos a altura. Como explicar o fato de que podemos aumentar a pressão em um chuveiro se fizermos o traçado da tubulação mais reto ou aumentarmos o seu diâmetro? Em laboratório, pode-se verificar o escoamento da água nos tubos pode ser turbulento, desorganizado. Quando a velocidade aumenta, a turbulência faz com que as partículas se agitem cada vez mais e acabem colidindo entre si. Além disso, o escoamento causa atrito entre as partículas e a parede do tubo. Assim, as colisões entre as partículas com as paredes dos tubos dificultam o escoamento da água, o que gera a perda de energia. Podemos dizer então que o líquido perdeu pressão, ou seja, houve perda de carga. Então aqui, ó, situação A. Tubo com paredes lisas permite o escoamento de água com menor turbulência, reduzindo o atrito. Ou seja, teremos menos choques entre as partículas de água e, portanto, menor perda de carga. Agora, quando você tem um tubo rugoso, você gera maior atrito. Quando você gera mais atrito, você gera mais choque entre a parede e a partícula e aí, consequentemente, vai ser maior a perda de carga. É importante lembrar que na prática não há escoamento em tubulações sem perda de carga. O que deve ser feito é reduzi-lo aos níveis aceitáveis. Os tubos de PVC, por terem paredes mais lisas, oferecem menores perdas de carga. Aí você vai ter dois tipos de perdas de carga. A distribuída é aquela que ocorre ao longo da tubulação, pelo atrito da água com o tubo. Quanto maior o comprimento, maior vai ser a perda de carga. Quanto menor o diâmetro, maior também será a perda de carga. Ou seja, quanto menor o diâmetro, você estrangula mais o escoamento, então você perde mais energia. Localizada. Na localizada, ela vai ocorrer nas conexões, como joelhos, reduções, Ts. Isso é fácil de entender se pensarmos que nesses locais há uma grande turbulência concentrada, no qual aumenta os choques entre as partículas de água, né? Então aqui, ó, você vai ter uma maior turbulência nas curvaturas. É por isso que quanto maior for o número de conexões em uma tubulação, maior será a perda de pressão nesse trecho, diminuindo a pressão ao longo da rede. Então eu tenho esse gráfico aqui que eu acho bem legal, que é o seguinte, ó. Maior comprimento de tubo, maior número de conexões, tubos mais rugosos e diâmetros menores, você vai ter mais atrito, mais perda de carga e menos pressão. E aí nós vamos ter aqui, ó, um exemplo. Supondo que o registro esteja fechado, em qual nível estará a água no tubo 1? Então aqui nós temos o tubo 1, em qual nível de água vai ficar a água, em qual nível se o registro estiver fechado, né? Ele fala, ó, se o registro estiver fechado, vai ficar no nível B, que é exatamente a mesma altura. Se você abrir o registro, vai cair
o nível da água vai cair. Por quê? Porque vai ter em efeito a pressão dinâmica. Então, vai para o nível C. Aí você vai ter aqui uma diferença entre as siglas DN e DE. DN significa diâmetro nominal, ou seja, é um diâmetro de referência, um diâmetro de projeto. Ele não representa o diâmetro exato. Já o diâmetro externo, ele representa, o DE representa o diâmetro externo da peça. Geralmente é o diâmetro comercial. Observação, nas conexões, o diâmetro externo é medido pelo lado interno das bolsas, pois é ali que se encaixa o diâmetro externo dos tubos. Tá? Então você vai ter aqui uma figurinha explicando. Diâmetro externo é a face externa, diâmetro nominal seria o eixo, a média, né? E o diâmetro interno, as faces internas. Tá? Aí nós vamos ter aqui alguns exercícios que eu vou resolver junto com aqui agora. Então, exercício 1. Um reservatório de 1.000 litros demora cerca de 30 minutos para ser enchido em seu nível de operação. Qual a vazão de enchimento? Então, vou fazer de uma forma aqui meio tosca, mas só para vocês entenderem. Então, ok, ele quer saber a vazão. Então, a gente sabe que a vazão vai ser o quê? Vai ser 900 dividido por quê? Dividido por 30 minutos, né? Então, eu vou ter o quê? Se eu pegar a calculadora, se eu pegar 900 e dividir por 30, eu vou ter 30 o quê? Litros por minuto, né? Só que a gente não pode usar minuto, a gente tem que usar segundos. Eu sei que 30 minutos, se eu pegar 30 e multiplicar por 60, eu sei que 30 minutos equivale a 1.800 segundos. Então, se eu dividir 900, se eu dividir 900 por 1.800, eu vou ter 0,5 litros por segundo. Então, aqui eu vou ter 30 litros por minuto, ou eu vou ter meio litro por segundo, tá? Aí aqui no segundo exemplo, você vai ter o quê? Você vai ter, ele pede para calcular a área transversal de um tubo. Então, é a fórmula do círculo, né? Então, se você usar aqui opções de ponteiro, então você sabe que a área do círculo é 3,14 vezes o raio ao quadrado. Se o raio aqui é 100 milímetros, ele vai dar 0,1 metros ou 0,05 metros, que é o diâmetro. Então vai ser 0,05 ao quadrado. Fazendo esse valor, dando esse valor. Então aqui, ó. 3,14 vezes 0,05 vezes 0,05. Eu vou ter uma área do quê? De 775 metros quadrados. Se eu multiplicar por, eu sei que um metro tem 100 centímetros. Então, se eu multiplicar por 100 vezes 100, ou 10 a quarta, eu vou dar em centímetro. Ou se eu multiplicar por 1.000 vezes 1.000, que dá 1 milhão, eu vou ter milímetros quadrados. Então, eu vou multiplicar por 1 milhão. Então, ó, um tubo de 100 milímetros, ele vai ter 7.850 milímetros quadrados. Certo? 3. Qual é a maior capacidade de vazão? Dois tubos de 50 ou somente um tubo de 100 milímetros? Demonstre. Aqui é fácil. É só você calcular a área, né? Você vai ver que a área de dois tubos de 50 é maior, desculpa, que a área de um tubo de 100 é maior do que a área somada de 2 de 50, tá?
Agora os demais eu só vou explicar como fazer. Sabendo que o reservatório superior de uma edificação está na cota 7, ou seja, está 7 metros elevado ao nível do solo, qual será a pressão estática nos seguintes pontos hidráulicos? Bacia sanitária, torneira de jardim, pia da cozinha, máquina de lavar e pia do lavabo. É só você pegar essa cota e multiplicar pelas cotas específicas dos pontos hidráulicos. Aí você vai ter a pressão estática em cada peça sanitária, cada ponto hidráulico. Aqui, ó, quinto. Sabendo que uma unidade de tubulação de 25 mm, situada 5 metros abaixo do nível do reservatório, demora 2 horas para encher uma caixa d'água de 1.500 litros. Calcule a área da seção deste tubo e a velocidade. Então, a área é fácil. É só você usar a fórmula do círculo, né? E a velocidade, você tem que fazer o quê? Você tem que, para achar a velocidade, você tem que achar a vazão. A vazão, você pega 1.500 litros e divide por 2, né? Converte em litros em metros por segundo, você vai em metros cúbicos por segundo, você vai ter a vazão. Aí você joga na fórmula da equação da continuidade, que vai ser a área é igual a vazão dividido pela velocidade vai ser vazão dividido pela área, você acha a velocidade, tá? Sexto, o empreendimento possui uma vazão de 4 litros e uma vazão de 1,5 metros por segundo. Calcule o diâmetro do alimentador predial. Aqui é a mesma coisa, você aplica a fórmula da equação para achar a área do tubo, e da área do tubo você consegue achar o diâmetro isolando o raio. Sétimo, um reservatório de 2 mil litros demora cerca de 30 minutos para ser enchido em seu nível de operação, 1.900. Qual a vazão deste reservatório? É só você pegar 1.900 e dividir por 35, né? Aí converte em litros por segundo. Oi. Sabendo que uma tubulação de esgoto de PVC possui um diâmetro de 200 mm e uma velocidade de 2 metros por segundo, calcule a vazão. Então aqui, ó, no diâmetro você acha a área e na área você multiplica pela velocidade para achar a vazão. Sabendo que uma tubulação de água fria de PVC possui um diâmetro de 40 mm e uma vazão de 1 litro por segundo, calcule a velocidade do fluido. Mesma coisa, do diâmetro você acha a área, né? Depois você pega a vazão, divide pela área, você vai achar a velocidade. E o último exercício, ó, sabendo que uma caixa d'água está 3,5 metros elevada em relação ao piso, calcule a pressão dinâmica e a pressão estática de cada ponto hidráulico de acordo com a perda de carga de cada peça. Então, a pressão estática é a cota do reservatório menos a cota de cada ponto hidráulico, está aqui, e a pressão dinâmica vai ser o quê? Vai ser a pressão estática menos a perda de carga, que também está aqui, ó, como PD, tá? Eu coloquei aqui, na verdade, PD é perda de carga, tá errado, deveria ser PC, tá? Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado, tá? Depois eu deixo o PDF aqui dessa apresentação para vocês fazerem exercícios. E é isso, boa aula, bons estudos.